Opa. Opa. Ah, trouxa. Tentou pegar pelas costas, não conseguiu. Ó, você também, trouxa. Você não pega eu não, velho. Uhul. Tô fazendo a limpa, hein. Ó. Uhul. Dois pra nós ganhar, hein. Aí tá bom agora. Aqui, ó. Ah! Ih, fiz o último kill, que da hora. Fala aí, pessoal. Beleza? Aqui quem tá falando é o Prata. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E vamos pra mais uma partida aqui. Ô, você surgiu do nada, meu amigo. Como assim? No PF4. Ó, tem um cara ali, ó. Ó. Opa, outro correndo ali. Daqui acerta? Daqui acerta? Pega daqui? Tem que dar a volta aqui? Cadê? Ó, ó. Pelas costas. Ai, recarrega, recarrega. Sai, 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 sai. Ó, lá em cima, hein. Ah, eu e... ali. Porra, mano, não me atrapalha. Deixa eu matar o cara em paz. Opa, tem um corpinho... Ó, o cara caiu. Tinha um corpo pendurado ali. Pera aí, velho. Calma aí, ô... Os caras estão atirando em mim, mano. Ainda tá acertando ainda. Onde ele tá? Onde esse cara tá, velho? Cadê, cadê, cadê? Ali, ó. Opa. Não mata, velho. Não mata, mano. Aí, morri. Putz, não tem nada de curta distância. Só uma mira aberta. Opa, ali, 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 ali. Caralho, meu controle saiu do... Porra, mano. Eu tinha visto os caras ali. Era só matar, mano. Meu controle saiu do... Do controle. Meu controle saiu do controle. Ó, ali, o cara ali. Ó, o cara ali. Matei, uhul. O que eu fiz ali, ó. Opa, ai. Ô, cara, caiu de paraquedas aqui na minha frente. Ah! Vai morrer. Gostei de pular de paraquedas na frente, minha frente, sim. Olha ali, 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 hein. Ali, hein. Não morreu? Como assim, velho? Que mentira. Ô, oh, aqui, ó, ó, ó. Ah! Ah! Morreu? Nossa, velho, que desespero. Agora faz falta um scope grande. Já morreu? Morreu já, né? Eu acho que sim. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Para, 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 para. Pegou não, pegou não. Ali, ó. Protegi você, cara. Ó, o cara ia pegar você pelas costas e eu salvei sua vida. Aqui agora, ó. Ó. Uhul. Mais um trouxa. Ai, mano. A hora que acaba a bala é foda, né? Ui, aceita a reanimação. Alguém me reanimou, beleza. Isso. Ah, pra morrer rápido assim. Ali. Ah, trouxa. Peguei você. Tem mais um aqui. Mais um aqui. Mais um. Fuzil de assalto. Ali. Recarrega, recarrega pra dar tempo de pegar o cara. Carrega. O cara não me viu. O cara não me viu. Uhul. Tô. Bah. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Uhul! Esquentei, esquentei. Falta mais 5, vamos lá, matar tudo. Falta mais 5 pra gente, então a gente tá ganhando? Ah não, é 5 pra eles, velho. Tchau, Jam, benção. Opa, ali, ó. Ai, já era. Foi 5 assim, rápido. Opa, opa. Ai, o cara caiu lá atrás. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Ai. Larga! Opa, ihi. Opa, já tem um aqui, ali, ó, ó. Caramba, mano. Ó a tempestade, mano. Chuva. Opa. Eita. Ali, ó. Uhul. Já era. Carrega aí. O cara passou correndo ali. Passou correndo por mim. Pelas costas. Matou? Eliminado. Já era. Você quer kit médico, cara? Cadê? Quem que tá querendo kit médico? Ó, kit médico aqui, ó. Beleza, cara? A dublagem é mó da hora, né? É cheio de gira a dublagem. Opa, opa. Pera aí. Não. Opa. Ó o cara aqui. O cara aqui, o cara aqui, o cara aqui. Cadê ele? Cadê ele? Caralho. Ali, ó. Ó ali, ó. Ah, você até parou pra mirar em mim, né, cara? Mas não deu certo. Ali, ó, ó. Ui, acertei nas costas dele, mas... Ah! Toma! Ah! Tudo bem? Tudo se... Ó, ó, opa, opa. Ah! Cadê o cara, velho? Nossa. Que porra é essa? Solta outra arma. Eu vou atrás do cara. Ah, pensou que você ia fugir? Eu tentei pegar ele na faca aquela hora, eu não consegui. O cara morreu. Ó, ali, ali, ali. Ele vai vir aqui. Pegar. Surprise! Que droga. Opa. Opa. Ah, trouxa.
Tentou pegar pelas costas, não conseguiu. Ó, você também, trouxa. Você não pega não, velho. Uhul! Tô fazendo a limpa, hein? Ó. Uhul! Dois pra nós ganhar, hein? Mas tá bom agora. Aqui, ó. Ah! Ih, fiz o último kill, que da hora! Opa, não, não, não. Epa, peraí, peraí. Atrás da janelinha, Lord Frost. Ó, ali. Ah, não acredito, mano. Porra, eu vi você primeiro. Eu tinha matado você primeiro. Ali, ó. Ali, ali. Ali, ó. Daqui, hein. Porra! Sério? Olha lá, em cima do telhadinho, hein. Ah. Caralho, fica parado, mano. Ó, aqui, ó. Ó, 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 ó. Ó, ó, ó. Ah. Olha. Dois. Droga. Opa. Fá. Caramba. Não consigo matar na faca, vai no tiro mesmo. Ó, ó, ó. Mais um ali, morrendo. Ó, ali, ali. Ai, morri. Matei esse cara? Ou não? Meu bala. Não matei nada. Ah. Uia. Cadê? Parece na janelinha de novo. Cadê? Tem alguém em cima do telhado? Em cima de algum telhado? Ó. Ó lá, ó. Ali. Opa. Morre. Isso. Sinto muito, mas... Caralho, tô enroscado, mano. Cara, vai dar lag agora, velho. Porra. Ali, hein? Ali, ali, hein? Dois ali, cadê? Sumiram já? Ali. Porra. Droga. Ô, garoto, não vem correndo pra cima de mim, não. Vou se embrenhar no meio da fumaça aqui. Ó, tem gente aqui. Ó, tem gente aqui atrás. Aqui atrás dessa muretinha tem gente. Aqui em cima. Ó, ó, ó. Deitadinha aqui, ó. Caramba. Subiu, morri, subiu. Opa, ai. Na guela. E o outro ali? Ó. Ah, mato um na faquinha e o outro no tiro. E morro. Deixei gente pra lá, hein. Ali, ó. Tá aqui, ó, certo? Mas ele me acerta. Acabou. Minha equipe perdeu, que pena. Ajuda nada, isso é que se vire. Olha lá, todo mundo parado aqui, ninguém consegue dar conta do cara. Opa, opa, nem eu, morri. Mano, eu queria brincar aqui fora, velho. Aqui fora que é bonitinho, um gelo. Não lá dentro, no, no, na gruta. Uia. Pegar o cara pelas costas aqui, hein. Puta que pariu, não acredito. Descarreguei um pente nele e não morreu. Agora ele vira pra... Vai na porra. Se remenda com aquele kit médico. Ai, ai, ai. Porra, velho. Porra. Vamos lá pra guerra. Vamos lá pra guerra. Ali, ó. Ali, ó. Morreu. Morreu. Vamos dar volta pelo outro. Pela outra entrada ali. Que aqui tá... Tá quente a parada aqui. Vamos lá. Vamos franquear os caras. Ó, ó. Ó. Oh! De alvos. Não consigo encontrar um alvo. Olha. Na cachola. Ah, trouxa. Putz, tinha um cara aqui do lado. Oh. Ah. Mata, velho. Não, vou recarregar a bala, não. Mata o cara. Que droga, era... Porra, caí. Era pra eu matar ele. Ali, ali, ali. Ah. Ih, não adianta ficar escondido no cantinho, não, velho. Não adianta, não. Caramba, não vai morrer, não. Morreu. Ah, também. Mais três pra acabar. Vamos foder com eles. Ali, ó. Ali, ó. Já era. Matei um. Droga. Ih, minha equipe venceu. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Mais uma vez, valeu. Tudo de bom. Fui!